Bom, a gente sabe que ser empreendedor no Brasil nem sempre é uma tarefa fácil. A burocracia é um dos principais entraves. E para simplificar a vida de quem quer abrir uma filial de empresas, o governo anunciou uma série de mudanças. Agora, para abrir uma filial da empresa em outro estado, basta apresentar o pedido na junta comercial em que a sede da empresa está localizada. O procedimento passou a ser possível com a integração digital das juntas comerciais, o que reduz tempo e custo. Antes, o empreendedor que quisesse abrir uma filial tinha que abrir a empresa no estado da matriz e se deslocar em cada estado onde ele quer uma filial e fazer o registro dessa empresa, ou seja, se deslocando, perdendo tempo. Agora, com a integração total da abertura de matriz e filial, o empreendedor somente no estado da matriz recebe a aprovação da abertura de toda a rede de empresas em todo o Brasil. A gente já tem um dado em termos de custo de empresários que se comunicam com a gente, porque a gente tem esse contato com o usuário. De que os custos reduziram no mínimo pela metade. No mínimo pela metade. Tanto em tempo quanto em custo. Outra medida que impacta nos procedimentos de registro empresarial nas juntas comerciais é a Lei da Liberdade Econômica sancionada pelo presidente Bolsonaro em setembro. Com ela, algumas taxas que oneravam o empresário foram eliminadas, como a do Cadastro Nacional de Empresas e do Arquivamento de Extinção de Empresas de Sociedade Limitada menos burocracia, mais facilidade e liberdade para quem quer produzir. Mais empresas, empresas abertas com mais velocidade, é mais uh, empregos, é mais riqueza, é mais, são mais impostos. Bom, é a economia do Brasil girando. Nós não podemos perder a energia dos empreendedores brasileiros na burocracia.